Começando Antenados na Geral para todo o Brasil aqui na tela da Boas Novas. É muito bom ter a sua companhia e a sua audiência no programa de hoje. Vamos falar um pouco sobre a graça de Deus. Vamos falar. Graça veio com Jesus Cristo só no Novo Testamento, não tem no Antigo Testamento. A gente vai falar um pouco sobre isso. Graça salvífica também. Vai ser muito interessante a gente poder abordar esse assunto hoje aqui no Antenados na Geral. O que, que a Bíblia fala sobre graça. E vamos debater um pouco sobre também vertentes diferentes de como nós olhamos esse assunto. Para debater sobre isso, recebo ele que é teólogo, pedagogo e bispo da Igreja Batista Monte Santo, também é pós-graduado em Teologia do Antigo Testamento e História de Missões Mundiais, Bispo Alexandre Metello. Bispo, bem-vindo ao Antenados. André, é um prazer estarmos aqui mais uma vez. Esse tema realmente é um tema maravilhoso, talvez seja o tema mais belo, mais lindo que eu já peguei aqui em debate. Muito obrigado pelo convite. Obrigado pela sua presença. Também recebo ele que é pastor da Igreja Evangélica Congregacional, Eliezer Farias. Estou bem-vindo ao Antenados na Geral. Um prazer poder estar aqui. Espero que juntos cresçamos na graça e no conhecimento do nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigado pela sua presença. Também recebo ele que é pastor e também diretor do Seminário Teológico Batista Carioca, Renato César. Cezão, bem-vindo ao Antenados. Muito obrigado. É um prazer estar aqui discutindo o tema que é o absurdo e o escândalo da cruz, né? É isso mesmo. E eu também recebo ele que é pastor da Primeira Igreja Batista do Camorim, aqui no Rio de Janeiro, pastor Daniel França. Saudade, pastor, da sua presença aqui com a gente. Sandra, eu só vou dizer que te amo. É uma saudade você também estar aqui. E assim, eu já me sinto privilegiado, né? Só pelo que nós conversamos aqui, eu vi que realmente vai ter muita coisa boa aí. Aqui pra todos nós, né? Tá muito bom. Olha, você pode participar conosco durante o programa. Vamos colocar os contatos do Antenados na Geral para você interagir conosco. Também lembrando que nós temos agora o canal do WhatsApp da Boas Novas. O número está aparecendo na sua tela, código DDD21, número 98079-2961. 98079-2961. E nós temos aqui até promovendo que você participe do Antenados na Geral através do WhatsApp, principalmente por vídeo. Muitas pessoas têm mandado perguntas, questionamentos, até sugerindo pautas e novos programas, mandando vídeo. Então, mande seu vídeo também, com um comentário, com uma pergunta, com uma dúvida que você possa ter. Lembrando também de falar o seu nome, pode ser também no texto, falando o seu nome e a localização, a sua cidade e estado, para a gente poder colocar nos créditos e acreditar você assim que aparecer o vídeo na tela. Pastores, deixa eu iniciar um pouco. E eu estudando um pouco sobre graça, entendendo no Antigo Testamento, no Novo, que tem aquele debate, né? Onde está a graça no Antigo Testamento? Vemos mais no Novo Testamento e por aí vai. Mas uma questão que eu vi mensagens e vídeos e pregações e me pareceu muito que existe uma confusão muito grande entre o atributo da graça de Deus e da misericórdia de Deus. Eu não sei se eu estou certo ou não, também lendo definições na internet, eu entendo misericórdia primeiro como eu não receber algo que eu mereço. Isso é misericórdia. Então, eu pequei, eu falei contra Deus, eu mereço morte. Todo dia eu peco, eu mereço todo dia morrer, mas eu não morro. Para mim, eu entendo isso como misericórdia. Deus tem misericórdia da minha vida. Graça é o contrário. Graça é eu receber algo que eu não mereço. Entende? Misericórdia é não receber o que eu mereço, e graça é receber o que eu não mereço. Eu vejo muito no Antigo Testamento a misericórdia de Deus com o seu povo. Eu vejo muito no Novo Testamento, embora também em algumas coisas no Antigo Testamento, a graça de Deus. Deus dando ao seu povo algo que ele não merece. No Antigo Testamento é Deus não dando ao seu povo algo que eles merecem. Vocês acham que tem como separar esses dois atributos? É uma coisa só? Existe, de fato, muita confusão nisso? Eu queria só poder pontuar isso, porque eu vejo muita confusão mesmo. Por exemplo, definir o que é misericórdia e o que é graça. As pessoas trocam um pelo outro. Você acha que isso é fácil de se trocar? É misturado? É complicado também separar os dois como duas coisas totalmente diferentes? Então, nós temos um problema aí no campo dos vocábulos, das línguas, né, da linguística, do texto, da questão do texto que foi escrito, a Bíblia, não ser português. Então, nós vamos ser reféns de outro idioma. E, neste caso, a palavra hesed, que equivale à graça, mas também à misericórdia. É uma só. É uma só. Neste quesito. Existem outros vocábulos em hebraico, mas a graça, quando foi vertido para Brit Hadashah, que é a versão hebraica do Novo Testamento, a palavra graça, do grego,
ela é o equivalente da palavra hesed hebraico. Por exemplo, aquele texto, a graça do Senhor Jesus Cristo seja sobre vós. É hesed Yeshua HaMashiach Adonai no Imahem, amém. Ou seja, a graça ou a misericórdia, a hesed do Senhor está ali. Então, por essa equivalência, eu tenho 135 vezes no Novo Testamento a palavra graça. E 247 vezes no Antigo Testamento. Então, na verdade, o Antigo Testamento falaria mais da graça do que o Novo Testamento. É uma maneira... Misericórdia, então, seria uma expressão diferente da graça de Deus. É um composto da graça de Deus, né? Na verdade, hesed seria misericórdia mais fidelidade, parte de Deus e não dos homens. A misericórdia, a hesed, a fidelidade, parte de Deus e não parte dos homens. De cima para baixo e nunca de baixo para cima. Em entendimento do que é a graça de Deus, por que ainda existe esse debate? Você vai até a internet, de, ah, é no Antigo Testamento, a graça de Deus veio através de Jesus. Por que as pessoas levantam esse tipo de comentário? Fazer uma contribuição com o nosso colega, né? No Salmo 136, existe lá a dicção, Yolan Hasedô, que é traduzido porque a sua benignidade dura para sempre, né? Então ali, se nós fizéssemos uma tradução mais semanticista, mais literal, nós teríamos um sentido realmente que caberia até essa dicção. Mas no sentido mais literário, como foi muito bem colocado pelo colega, hesed, de onde dá origem a palavra hasedô, tem um sentido também de amor pactual. Então seria mais ou menos Deus dizendo assim, porque eu tenho um pacto de amor eterno com você. Que Yolan é eterno, né? E Hasedô, amor pactual. Então a graça, no sentido literário, ela faz parte de uma revelação progressiva de Deus. No Novo Testamento, o sentido ele vai, na verdade, se abrir. Né? Eleus para misericórdia, né? E caris para graça. Né? Então a revelação é progressiva. É como se no Antigo Testamento nós tivéssemos na pedagogia de Deus, e no Novo Testamento nós estivéssemos na andragogia de Deus. A misericórdia se manifestaria em razão de uma necessidade do homem de compreender o que era a graça, e a misericórdia estaria no sentido embrionário dessa graça. Né? Como se elas estivessem, na verdade, jungidas em sua natureza, reunidas na sua natureza. Mas uma progride mais do que a outra. Né? A misericórdia tem um sentido mais embrionário do amor de Deus. Eu questiono muito a questão, penso até que seria uma nonsense teológica, né, algo meio que sem sentido, falar que a graça é um favor. Eu acho que diminui o sentido da graça. A graça é mais do que um favor, é um amor, né, o amor de Deus revelado ao homem. Né? Quando a gente fala em favor, a gente diminui o sentido, enfraquece o sentido. Como vocês encaram a graça, e principalmente nesse comparativo que pessoas fazem entre Antigo e Novo Testamento, de como ela se revela ao povo? Primeiro, o texto que nós encontramos lá em 2 Pedro, né, capítulo 3, versículo 18, que fala, antes crescei na graça e no conhecimento, a palavra antes, ela é uma expressão conclusiva. Né? Então, significa dizer que nós precisamos estar crescendo na graça e também no conhecimento. É condicional. E hoje em dia, eu penso, o que tem havido de equívoco é que muitos querem crescer só na graça ou só no conhecimento. E aí há uma anomalia. Por isso, muitos equívocos. De sorte que eu entendo que graça é de fato, não desmerecendo, porque a gente aprendeu assim, é o favor imerecido, é a mercê de Deus. E penso também que algumas pessoas deixam de considerar etimologicamente a palavra misericórdia, que considerando todos os idiomas a qual nós tentamos traduzir, dar um significado, seria o coração de Deus na miséria do homem, né? A palavra misericardia, né? Então a gente tentar, e novamente, o Renato colocou muito bem, ela vem sempre de cima para baixo, né? O coração de Deus na miséria do homem. Então, eu penso que esse equívoco em querer até ignorar a dispensação, né, que nós estamos da graça e da lei, vem do equívoco de você não crescer conjuntamente, ou a palavra bonita que usou o
Alexandre, né? Jungir graça e conhecimento. Esses equívocos, para mim, vêm de não haver um crescimento igualitário, né? Tanto da graça e quanto do conhecimento. Mas penso também que a graça, sendo um favor imerecido de Deus, ela também só vem a nós cristãos através da obra salvífica de Cristo Jesus. E então, eu penso que o equívoco maior é que graça, as pessoas confundem graça para todo mundo, mas a graça, nós somos salvos pela graça. E daí, então, a graça do Senhor, ela se estende sobre a nossa vida, crescendo na graça. Se eu for entrar em salvação, em graça salvífica agora, o negócio já pega fogo já no primeiro bloco. Vamos lá. Deixa eu não entrar nisso agora, eu vim um pouquinho também, pastor, eu estou com saudade de ouvir ele falar. Rapaz, mas vai chegar lá, vamos chegar lá. É. Bom, os pastores já deram já o posicionamento, já em hebraico, enfim. Se eles não tivessem traduzido, eu teria que olhar para ver se tinha legenda embaixo. Mas não tem nem o que falar. Mas eu penso um pouco... O pessoal está aqui, tem teclasac aí? Não, mas... Mas foi falado claramente. Pela graça. Se eu entendi... Pela graça, eles trouxeram a tradução para nós. Eu achei que eu tivesse feito hebraico no seminário. E eu vi que não fiz. É tipo aquele inglês... Eu faltei algumas aulas, enfim, né? Mas... É tipo a linha de inglês do The Books on the Table, né? Você acha que vai... Quando vai com o americano que ele começa a falar, você não entende. Quando a coisa for mais profunda, você joga para lá. Entendi. Mas enfim, mas Deus é maravilhoso e a graça é maravilhosa, né? E a gente vê isso desde a fundação do mundo. Deus, pela sua graça, pelo seu amor, né? E Deus é completo no seu amor. E eu vejo que a misericórdia é uma das faces do amor de Deus, como foi colocado aqui. É uma das faces do amor de Deus. Eu vejo Deus alternando a sua justiça e a sua graça e o seu amor. Não que uma coisa anule a outra, mas ele trabalhando lá em Adão e Eva, ele vai, né, pela graça, pelo seu amor, ele se manifesta ao homem, né? Deus não precisava se manifestar, Deus não precisava nem que nós fôssemos formados, mas o Senhor assim o fez. Mesmo na sua plenitude, para que nós nos comunicássemos com ele, enfim. Mas ele veio até nós, pelo seu amor, pela sua graça, e o homem peca. E aí Deus poderia agir com a sua justiça, mas ele efetua a misericórdia naquele momento ali. E a misericórdia tem a ver com a graça, porque a graça já estava contida nela, né, da semente da mulher virá aquele que pisará a cabeça da serpente, e todo um projeto de Deus ali. Então, assim, não tem como dissociar uma coisa da outra, a graça da misericórdia. Eu vejo como uma face. Como a gente não pode também dissociar a graça de Deus do seu juízo. Que é uma coisa meio maluca da gente falar. Tu falou isso. Ele opera a graça dele com justiça, e a justiça com graça. Pois é. Ele condena com graça. Pra gente é antagônico entender isso, porque parece doido, né? Não, mas é correto. Sim, mas é porque quando a gente não pode olhar para Deus como um ser fragmentado, né? Ele é um ser completo. Então a gente tem que olhar e entender que são faces do caráter de Deus, que se revela a nós. Por exemplo, em Filipenses, né, capítulo 2, ele vai falar que é Deus quem opera tanto querer quanto realizar. Ele operou a graça, mas ele opera em nós também o desejo de querer estar nessa graça, que não anula também a sua justiça. A gente pega aqui, vamos falar do período da graça, né? E que infelizmente muitos vivem ainda na desgraça. A gente pega aqui Ananias e Safira, período da graça. No entanto, né, Deus agiu da mesma forma que agiu lá no Velho Testamento, quando trouxeram o fogo estranho diante da presença dele, e ele fulminou ali aqueles sacerdotes. E aqui no Novo Testamento, porque mentiram ao Senhor, morreram. Só que Deus agiu ali para mostrar que ele é um ser completo. Que ele continua, ele não muda. Contudo, pela sua graça, muitos ainda vivendo em desgraça, continua trazendo fogo estranho diante do Senhor, esquecendo que, embora nós vivamos na graça, Deus está adiando através da sua misericórdia para que seu ato de justiça se complete um dia. Nós não vamos sair fora da justiça de Deus. Aí onde eu digo que é o seguinte: pela misericórdia, que é uma face da graça, o Senhor está prorrogando o tempo do seu juízo. Né? Mas não tem, quando você olha para Deus, você olha para um ser completo. Não, vamos rápido, bem, daqui a pouco a gente volta. Compliquei mais? Não, mas eu achei isso fantástico, porque a gente imagina, poxa, Deus no Antigo Testamento
algumas pessoas têm essa expressão, né? Matava e mandava matar, como uma questão de completar a sua justiça. Mas foi muito bem colocado. A gente vive na dispensação da graça, mas a justiça de Deus vai ser completa também aqui. Pela misericórdia, é estendida em algum momento, mas vai acontecer, porque ele é um Pai de Jesus é o Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Exatamente. Né? Vamos falar um pouco sobre Deus. Isso também, de como nós entendemos todos esses... Não é nem favor, é atributo. A graça é um atributo, é o que Deus é, mas também ele é a justiça. E ele vai operar todos esses ao mesmo tempo. A gente pensa que no Antigo Testamento ele era mais carrasco, agora ele está mais amoroso. Não tem como falar de amor e não falar de justiça, né? Vamos para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, o Antenados volta já.